Palavra de vida eterna, do Evangelho de São João, capítulo 6, versículos 37 a 40. Naquele tempo disse Jesus às multidões: todos os que o Pai me confia virão a mim, e quando vierem não os afastarei. Pois eu desci do céu não para fazer a minha vontade, mas a vontade daquele que me enviou. E esta é a vontade daquele que me enviou, que eu não perca nenhum daqueles que ele me deu, mas os ressuscite no último dia. Pois esta é a vontade do meu Pai, que toda pessoa que crê no Filho e nele crê tenha a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. Caríssimo irmão, caríssima irmã, celebramos hoje na Igreja Católica a comemoração de todos os fiéis defuntos. Sabemos que aos cemitérios e também às igrejas acorrem hoje todos os cristãos. Sabemos que em torno da data que é da Igreja Católica, 2 de novembro, muitas pessoas também de outras igrejas ou outras religiões acabam fazendo homenagem aos seus entes queridos falecidos. Mas o dia de hoje é do calendário litúrgico da Igreja Católica. Creio na ressurreição da carne, creio na ressurreição dos mortos, dizemos nós quando rezamos o credo. Hoje é dia de passar pelos cemitérios e vê-los como um jardim onde muitas sementes, os corpos dos nossos irmãos falecidos, foram ali plantadas. E viver a esperança da ressurreição, a esperança da vida eterna, a plenitude que vem de Deus e Ele pode oferecer-nos. É dia de professar a nossa fé na vida eterna, é dia de professar a nossa fé na remissão dos pecados, na salvação que Deus nos oferece. É dia de nós confiarmos profundamente na misericórdia de Deus, que quer salvar a todos. Se alguém se perder, não é por vontade de Deus, porque Ele não quer que ninguém se perca. Ele quer que todos se salvem e cheguem ao conhecimento da verdade. É palavra de vida eterna.